Teu marido é horroroso e feio. Ô, imbecil! E quem te deu o direito de vir comentar isso no vídeo nosso? Tá vendo, Selma? Sempre tem um cara que comenta isso. De mim. Agora. Rapaz, é imbecil. Eu vou responder ele, amor. Tu quer? Pois a Vou. Selma vai te colocar no teu lugar, ô babaca. Fala, amor, pra ele. Fala. Olha, você para de estar falando isso do meu marido. Eu moro com ele há 26 anos. Eu sei disso. Não precisa você vir na internet ficar lembrando pra mim, não. Que eu sei. Eu sei que ele é feio. Eu sei que ele não toma banho. Eu sei que ele tem essa catinga assim debaixo do braço. Eu sei que ele tem mau hálito. Eu sei que ele é preguiçoso. E também, gente, e também tem mais uma coisa. Eu sei que ele não levanta Amor, mais. para. Tá bom já, amor. Já tá bom. O O que cara já foi, deu. Que amor? negócio de não levanta isso aí? Nada a ver. Amor, você não levanta mais cedo. Assim que nós casamos, você levantava cedo. Agora você não levanta mais, amor. Levantava o quê cedo? Levantava cedo, acordava cedo, amor.